Olá, bem-vindo de volta para mais uma aula. Vamos começar hoje com uma conta maluca. Né? É, eu quero começar logo já parando a aula e sugerir a você que trave o vídeo e que pense se você consegue né, identificar na, na, no seu dia a dia, na sua vida rotineira, uma situação em que essa conta aqui faça algum sentido. Então, pensa um pouquinho aí, daqui a pouco a gente volta e discute sobre esse problema doido. Agora que você já pensou um pouquinho no problema, uma possível resposta para esse problema doido a gente consegue pensando num relógio. Coloquei aqui um desenho que corresponde a um relógio comum. Os relógios comuns são divididos em 12 pedaços. Então, não é tão estranho assim você imaginar que uma pessoa comece a ter aula todo dia, toda manhã, às 7 horas da manhã e que ela tenha 6 horas de aula seguidas. Né? Se ela começa às 7 e tem 6 horas de aula seguida, então, mais 1, mais 2, 3, 4, 5, 6. Então, se ela começa às 7 e tem 6 horas de aula, ela termina a 1 hora da tarde. Né? Então, essa foi uma solução para esse problema que nós conseguimos utilizando um relógio. Né? Aliás, esse modelo do relógio de, de um reloginho vai servir como base para o modelo que a gente vai começar a discutir a partir de agora para a aritmética dos restos. Nota que eu me referi ao final da aula como sendo uma hora da tarde. Há pessoas que, como eu, preferem se referir a esse horário como 13 horas. Então, nota que 13 horas é equivalente a uma hora. Da tarde. A gente vai começar a representar essa equivalência usando um símbolo parecido com o um sinal de igual, só que tem três tracinhos. E o nome que a gente vai dar a partir de agora para esse símbolo é congruência. Então, 13 será congruente a 1. Nota que eu estou fazendo isso no meu reloginho que é dividido em 12 pedaços. Por que, que 13 e 1 são congruentes? Vamos começar lá da meia-noite. Se eu andar uma hora, eu caio nessa posição. Mas se eu andar 13 horas a partir do meu zero, da meia-noite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tanto 1 um quanto 13 caem na mesma posição do meu relógio. E é por isso que eu estou dizendo que esses dois valores eles não são iguais, mas eles são congruentes. Da mesma forma... 14 é congruente a 2. 20 é congruente a 8. Você já deve ter escutado falar, 8 horas da noite ou 20 horas. Então, a partir de agora, 20 e 8 são congruentes. Mas, como o meu relógio está dividido em 12 pedaços, eu preciso informar isso ao leitor. Quem vai ler as coisas que eu estou escrevendo? Porque você vai ver já já que nem sempre esse reloginho que a gente vai usar aqui na aritmética dos restos vai ser dividido em 12. Então, como é que você vai informar que você está usando um reloginho dividido em 12 pedaços? Você vai escrever do lado: mod 12, que significa módulo. Então, a leitura é 14 é congruente a 2, módulo 12. Significa que eu estou usando um relógio dividido em 12 pedaços. Como eu falei para você, o reloginho que a gente usa nem sempre né, será dividido em 12 partes. não precisa ser assim. No caso aqui do próximo exemplo, eu resolvi usar um relógio dividido em quatro partes, né E aí a numeração que eu usei é muito conveniente. observa 0, 1, 2 e 3. ou seja, ao dividir o meu relógio em quatro partes, eu tenho lá o 0, o 1, 2 e o 3 e esses números correspondem aos possíveis restos numa divisão por 4. Então, como é que vai funcionar aqui? Vamos pegar, por exemplo, o 6. Então, vou começar lá no 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O 6 caiu na mesma posição que o 2. Então, pelo que a gente combinou, a gente vai dizer que o 6 é congruente ao 2. Só que agora não é mais MOD 12, e sim MOD 4. Por quê? Porque eu estou usando um reloginho dividido em 4 pedaços. Portanto, o 10, eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O 10 também caiu na posição do 2. Ou seja, o 10 também é congruente a 2. Mod 4. Então, é assim que vai funcionar né, a nossa aritmética dos restos em cima desse reloginho. A gente vai dizer também que o 6 e o 10 pertencem à mesma classe de equivalência. Por que, que o 6 e o 10 pertencem à mesma classe? Porque o 6 e o 10 deixam o mesmo resto quando divididos por 4. Observa, o 10, ao ser dividido por 4 vai dar 2 e resto 2. Por isso 10 é congruente ao 2. E o mesmo acontece com 6. Quando você divide por 4, isso aqui vai dar 1 um no quociente, mas o resto é 2. Então, o 6, o 10 e o 2 são todos congruentes módulo 4. Então eles pertencem todos à mesma classe de equivalência. Haverá aqui, na verdade, quatro classes: a classe daqueles que são perfeitamente divisíveis por 4 e, portanto, deixam resto zero. aqueles que deixam resto 1 um na divisão por 4, aqueles que deixam resto 2 na divisão por 4, e nessa classe de equivalência estão 6 e 10, e aqueles que ao serem divididos por 4 deixam o resto 3, formando a quarta e última classe do nosso modelinho. Bom, chegou a hora agora então da gente definir né, claramente o que é, é essa congruência. Então, é o que diz aqui o, a nossa definição. Né? Se eu tenho um número previamente escolhido inteiro, maior do que 1, e que no exemplo anterior foi o 4, A e B, dois números inteiros, são congruentes módulo M, no exemplo anterior são congruentes módulo 4, se eles deixam o mesmo resto quando divididos por m, que no exemplo anterior foi o 4. A notação é essa daqui. Retornando aqui ao nosso problema inicial, né? nota então que 7 mais 6 é 13. E 13 é congruente a 1, módulo 12. Então, na verdade, a partir de agora, eu não vou escrever que 7 mais 6 é igual a 1. A gente vai escrever. Que 7 mais 6 é congruente a 1 um módulo 12. Isso remete a uma propriedade interessante que o nosso modelo aqui, do reloginho com a aritmética dos restos, vai nos permitir que a possibilidade de você somar coisas e continuar trabalhando com esses restos. Bom, vamos terminar. O nosso encontro de hoje demonstrando uma proposição importante que estabelece uma, uma equivalência entre dois resultados. É, um desses resultados é a nossa definição. Nós já vimos que a definição diz que A e B são congruentes módulo M se eles deixam o mesmo resto na divisão por M. E eu quero mostrar para vocês que isso equivale a dizer que a diferença entre esses dois números é divisível por m. Bom, nós já sabemos lá do do algoritmo da divisão que existe um par q1 e r1 que me permite escrever a dessa forma aqui, ó. m, que é o nosso divisor, vezes q1 mais r1. Da mesma forma, existe um par q2 r2 que me permite escrever o b dessa forma aqui. O divisor continua sendo o M. Bom, então a partir de agora a gente vai provar primeiro a ida, depois a volta. Então, o que a ida está me dizendo? Que eles são congruentes. Se eles são congruentes, eu tenho certeza de que eles deixam o mesmo resto na divisão por M. Então, na ida, eu sei que R1. Igual a R2. Bom, se eu fizer a diferença entre esses dois números, A menos B, eu vou ter MQ1 menos MQ2 mais R1 menos R2. Como nosso ponto de partida diz que R1 é igual a R2. Esses dois valores se cancelam. Então, A menos B será igual a essa diferença. Se eu colocar o M em evidência, fica claro que o M divide A menos B, como nós queríamos demonstrar. Bom, agora a gente vai provar a volta. Mas antes, deixa eu fazer uma ressalva aqui, que eu acabei não fazendo que os restos, tanto R1 quanto R2, tem que estar nesse intervalo aqui, entre zero, inclusive, e M, exclusivo. Vamos agora para a demonstração da volta. Bom, para a volta, o nosso ponto de partido que a gente está assumindo é que a diferença entre esses dois números A e B é divisível por M. Então, eu vou escrever... Essa diferença, a menos b, usando essa notação que já foi usada anteriormente. Isso vai ficar mq1 menos mq2. Eu já vou escrever isso com m em evidência. mq1 menos q2. E ainda, r1 menos r2. Então, a gente já sabe que a menos b. É divisível por M. Esse é o nosso ponto de partida. Esse bloco aqui é claramente divisível por M. Então, se esse bloco é divisível por M, esse bloco é divisível por M, está estabelecida uma igualdade aqui e ainda falta um último bloco, a conclusão é que R1 menos R2 também é divisível por M. Agora, R1 menos R2 pode dar um número positivo ou negativo. Então, vamos tomar um cuidado aqui, porque essa diferença fica entre M e menos M. Pode ser que um menos o outro dê um número negativo, mas essa diferença fica nesse intervalo. O que vai acontecer? Como r1 menos r2 é divisível por m, nesse intervalo que vai do menos m exclusivo ao mais m exclusivo, nesse intervalo o único número que é divisível por m é o zero. Portanto, só existe uma possibilidade para essa continha aqui. Isso tem que ser igual. A zero. Mas se R1 menos R2 é igual a zero, é porque R1 é igual a R2. Ou seja, se A menos B é divisível por M, a nossa conclusão é que A e B deixam o mesmo resto na divisão por M, porque R1 tem que ser igual a R2. Com a demonstração dessa proposição, a gente encerra então esse nosso primeiro encontro de um conjunto de encontros que vai falar sobre aritmética modular.